Boa tarde, meus queridos e queridas. Tá bom? Bem-vindo aí a mais um vídeo. Hoje mostrando como que tá o tempo aqui, né? Ontem um calorzão e hoje aí, ó. Hoje temos aí desse jeito uma chuvinha básica, chuvinha boa, abençoada de Deus, né? Vou mostrar um pouquinho para vocês aí como que tá aí o clima. Palco do momento BR-101 Criciúma. Muita chuva, muito H2O. Nós estamos indo de boa aqui, com cuidado, né? Tá bom? Mostrando um pouquinho aí de como que tá aí. Tá certo? Coisa boa, uma chuvinha assim. Chuva abençoada, né? Bastante cuidado aí, porque tá? Dia de chuva tem que estar com toda a atenção redobrada. Então é isso, pessoal, mostrando só um pouquinho do clima, do tempo hoje. Tá? Um forte abraço a todos aí, até o próximo, tudo de bom.